Pessoal do canal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Chácara Teramoto. Para quem não me conhece, eu sou o Henrique Teramoto. E aquela cadelinha clarinha que vocês viram ali é a Cristal. Aquela grandona que tá comendo ali em cima é a Bartira. E esse aqui é o Tupinha. O cão que come e faz xixi ao mesmo tempo, né, Tupinha? Bom garoto, Tupa. Só porque eu falei, agora, valor, ele não fez. Não fez. Bom, e a gente tá aí, né, começando o dia, fazendo aquele trato nos cães. A gente já deu melzinho pra eles, porque alguns estavam tossindo. Os cães de vocês aí estão tossindo? Aqui na virada da estação, sempre nessa virada do calor pro frio, às vezes acontece de alguns cães estarem tossindo. É, mas esse é um assunto que eu vou falar em outro vídeo, porque... porque vai ficar melhor em outro vídeo, né? Hoje a gente vai falar um pouco, enquanto a gente trata dos cachorros, de parcerias na criação, tá? Quem acompanha o canal mais tempo sabe que a gente faz parcerias com outras pessoas, que a gente gosta de incentivar, principalmente pessoas que ainda não são criadores de fila, a terem suas criações, suas pequenas matilhas, né? A gente gosta de ajudar essas pessoas a selecionarem bons cães. E a gente vai falar um pouco sobre isso nesse vídeo de hoje, enquanto a gente trata os animais, tá bom? Bom, se você gostou aí da paisagem, dos cachorros, da temática, vai dando um like aí pra gente, deixa o seu comentário aqui embaixo. E se você gostar do conteúdo, compartilha que a gente fica muito feliz. Ajuda o nosso canal a crescer e ajuda mais pessoas a conhecerem sobre fila brasileiro. Essa raça nacional aí que desperta a paixão de tantas pessoas aí pelo mundo todo, tá bom? Então é isso aí. Essa baia aqui já está alimentada, a gente estava aqui fazendo um pouquinho de hora para ver todo mundo comer e agora a gente vai para a próxima, tá? E aí a gente continua esse assunto, parcerias na criação, né? Quais são as atitudes que a gente toma visando com que as pessoas tornem-se nossas parceiras, né? Como que isso nasce, como que isso acontece e como que isso frutifica, né? Vamos lá para a próxima baia, então. Valeu, grandão. Come tudo, hein, babá. Tô com chiclete. Nem pensar em pegar a comida da Cristal, hein, Tupinha. Não gostei do outro dia. Tem vergonha. Não, hein, Tupá? Não é pra ir lá na Cristal. Thank you.
Bom, pessoal, então assim, as nossas parcerias, em geral, começam já no momento da seleção dos filhotes, né? Eu vou falar um pouco mais sobre seleção dos filhotes quando a gente estiver mexendo com os filhotes lá embaixo, agora no correr do vídeo. Mas ela já começa no momento da seleção dos filhotes, né? Quando as pessoas nos procuram, elas traçam mais ou menos um perfil do local, das pessoas que vão manejar aquele fila brasileiro, e dentro disso a gente tenta selecionar um filhote que seja aí o mais apto possível a viver aquela realidade que a pessoa nos passa, de espaço, de manejo e tudo mais. Contudo, pessoal, selecionar esse filhote é só um primeiro passo dentro da construção de um bom fila brasileiro. Dentro da construção, aliás, de qualquer cachorro aí que você pretende que tenha alguma função, né? A gente seleciona os filhotes, envia para as pessoas e as pessoas que eu gosto de ter parceria são aquelas pessoas que nos dão retorno sobre esses filhotes, tá? É gente que tá ali mandando mensagem, mandando foto. Olha, Henrique, como o filhote está crescendo. Olha, ele está se comportando assim, ele está se comportando assado. E isso nos permite acompanhar aquele animal. Não só porque as aptidões dele a gente já conhece de filhote. Mas se aquele cachorro vai desenvolver essas aptidões ou não, isso vai depender da trajetória de vida dele, do local onde ele está morando. Como ele está se alimentando, como as pessoas estão manejando esse cachorro, né? Então, as parcerias que a gente estabelece, em geral, as que a gente tem hoje, são pessoas que têm esse diálogo, têm essa afinidade de criação, presta essa atenção no cachorro que tem. A gente precisa, como criador, prestar muita atenção no cachorro que a gente tem no quintal, tá? Senão fica difícil você entender a evolução dele e fica difícil você conseguir aí, a partir de então, um bom par para aquele cachorro, né? Eu não sei se é algo que as pessoas têm em vista, mas criação é um trabalho de equilíbrio, tá? Quando a gente está criando uma raça, não adianta a gente focar em um único específico fator. A gente precisa conseguir enxergar o animal como um conjunto de possibilidades, de capacidades, de aptidões mentais, morfológicas, e dentro disso, a gente tentar equilibrar o que um tem menos com um par que o outro tenha mais. Uma coisa que nunca vai acontecer aqui é a gente cruzar cães que tenham deficiências parecidas. Tá? Ah, Henrique, mas cães que têm algum tipo de deficiência nem deviam ser criados. Pessoal, então você não vai criar com cão nenhum. Porque todo cão tem alguma coisa a ser melhorada. Não existe esse cão esse aqui é perfeito, não há nada para ser melhorado nesse cão. Se não é comportamento, é morfologia, né? Se não é morfologia, é falta de algum tipo de rusticidade, tá? Falta de algum tipo de rusticidade, como isso, Henrique? Isso não existe. Existe, pessoal. A gente vê no fila brasileiro isso em diversos graus. Vou dar um exemplo aqui. A linhagem do Cedro é incrivelmente mais rústica a ferimentos do que a linhagem da Brava. Os filhos da Diva, que é o Cedro, que é o Balu, que é de um parceiro nosso, Maxwell, que era Cacau, infelizmente faleceu, são cães que eles se machucam, se cortam nessas telhas, abrem uns talhos grandes. Você não precisa nem se preocupar com antibiótico, pessoal. É um fator de rusticidade que essa linha aqui traz, que essa linha aqui da Brava já não traz.
A Brava, quando se machuca, a Bartira, que é a irmã dela, quando se machuca, você tem que ficar atento. Se você, dependendo do ferimento, se você não entrar com antibiótico, infecciona. Ah, olha, quase me derrubou aqui no barranco. Então, assim, todo cão tem algo para ser melhorado. E você não faz uma boa cruza se você não conhece o que o seu cão tem de benefício, de habilidade, de qualidade e não conhece o que ele tem de defeito. Todos eles precisam ter algo a ser melhorado. Então, a busca por esse equilíbrio é o que rege a nossa criação. Por isso que eu, como eu estava falando para vocês, estabelecer uma boa cruza, estabelecer uma parceria com alguém que nos procura, necessita de afinidade ideológica, necessita de alguém que tenha atenção, que possa estar observando o cachorro que tem em casa, para poder passar para a gente todas as características que estão ali envolvendo aquele animal. Tá bom? Nossa, gracinha. Ela é uma princesa, né? Ela é. Ela lembra a bisavó dela? Ou... É, Lembra? É. a mãe da Bartira e da Brava, a Latifa. É. Bisavó. Bom, vamos para a próxima baia, né? Senão eu vou ficar aqui só falando com esses bonitão aqui, mas tem outros bonitão ali querendo comer também, tá? Aproveita enquanto a gente está mudando de baia e deixa seu like. Aliás, pessoal, vamos estabelecer uma meta. A gente tem 18 mil seguidores. Quase todo o vídeo nosso aí chega a 2, 3 mil visualizações. E a gente nunca chega a 1.000 likes, pessoal. Aí, agora quer derrubar você, Nath. Pulando na Nath, na lua. Então, pessoal, vamos estabelecer uma meta aqui para vocês ajudarem a gente. Vamos tentar fazer 1.000 likes nesse vídeo. Por favor, vamos lá. Eu vou lá na próxima baia. É assim que vocês incentivam a gente a continuar produzindo, tá bom? A gente vai na próxima baia ali e vai tentar fazer uma boa conclusão para esse assunto, tá? E vocês aproveitam e veem mais cachorro, veem mais paisagem. Outra Hoje o dia paisagem tá de bonito, Jequitiba, né? Nath. Céu entre nuvens. Tá um céu entre nuvens, mas tá um dia agradável, quentinho. Ó aquelas bromélias que estão florindo lá naquela árvore Ixi, rosinha. Maria. Não, o pessoal acho que não vai conseguir ver, mas Nem eu tô conseguindo ver daqui. tem um cacho de flores de bromélia ali, tá Não é? vendo? Bem Será? rosadinhos. Passei, Nath! Vamos ali pra próxima. Bora. A mãe trabalhando. Fica meio no sol, meio na sombra, né? Eu vou trocar de Não, posição. posso ir para lá. Você Tá prefere? bom. Aqui perto da Zuzu. Então, pessoal, estabelecer parcerias para criação é algo que precisa ter essa afinidade ideológica e também de disposição para observar os animais, tá? Porque senão não funciona bacana da forma como a gente gostaria, né? A gente procura aqui também não ter muitos animais para poder dar esse trabalho de conhecer, de saber todas as características, né? É um dos motivos que faz com que a gente não goste aqui de aumentar muito o plantel e opte por fazer as coisas assim, fazendo parcerias, né? Eu não teria condição de avaliar nessa amplitude, nessa profundidade, todos os nossos cães, tá? Se eles estivessem todos aqui.
Por isso que parte desse plantel Chácara Teramoto tá espalhada entre os nossos colaboradores, né? E eu acredito que seja um trabalho que tá dando certo. Tá dando certo. A gente já trouxe já algumas ninhadas de Minas Gerais do nosso parceiro Luiz Eduardo, que deram bons resultados, sabe? Tanto resultados em morfologia quanto em comportamento. Mas tudo isso precisa ter esse diálogo, precisa ter essa afinidade. Até pra gente saber se o cão se desenvolveu bem ou não, né? Então, é mais ou menos isso aí, tá? Essa questão das parcerias. Eu acredito que se ficou algum detalhe ou outro que as pessoas tenham dúvida, deixem pra gente nos comentários, que com certeza a gente vai estar lendo e vai estar analisando a relevância disso até para se tornar um tema aqui do nosso canal, né? Eu tô falando de parcerias hoje porque algumas pessoas me surgiram aí da semana passada para essa semana me questionando, mandando mensagens para mim, no privado, das redes sociais, sobre como a gente trabalha com parceria, nos propondo parcerias. Então, por isso que eu tô fazendo esse vídeo aqui hoje, tá? Para que essas pessoas que estão me mandando mensagens no privado comentem aqui no nosso vídeo e ajudem a gente também. Senão eu fico respondendo mensagem no privado, mas isso não ajuda no nosso canal, não ajuda no nosso trabalho. E às Foi só vezes uma tem coisa secreta, né? às vezes tem gente que tem a dúvida, mas não sabe aplicar a pergunta aqui, né, no comentário assim. Tipo, eu acho que dividir com as pessoas para elas também entenderem como funciona essa parte, né? Sim. É uma questão de dividir mesmo com vocês. Todo o nosso trabalho aqui na chácara, com os cães, com tudo, vocês acompanham diariamente, desde a forma como a gente trata, como a gente trata, como a gente seleciona, tudo a gente coloca aqui explicado, né, de uma forma que as pessoas possam acompanhar e analisar se o trabalho que a gente faz aqui serve para quem está interessado em ter um cão fila brasileiro ou não, né? Eu gostaria de acompanhar todos os cães que saem daqui da chácara. Gostaria mesmo. Mas eu não acompanho, não é por não querer. É por as pessoas às vezes não terem tempo para estar dando esse feedback para a gente. A gente gostaria de ter esse feedback sempre. Mas a gente entende que cada um tem sua rotina e dentro da sua rotina faz as coisas dentro nas suas possibilidades, né? Não, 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 poxa, pessoal. Assim não vai dar certo. O pessoal me pergunta muito da Filomena, por exemplo, que tá com o Richard Rasmussen, que aparece nos vídeos lá do Casa dos Bichos, né? E algumas pessoas vêm para mim e perguntam: Henrique, faz um vídeo falando sobre a Filomena. O Richard está fazendo especiais sobre cães de guarda e a cachorra não mordeu. Por que que ela não mordeu? Pessoal, eu não sei. Não sei. Como eu falei para vocês em outro vídeo, um cão de função ele é feito de genética, alimentação, meio ambiente e manejo. Tá? E tudo que eu sei da Filomena é a genética. Eu nunca falei com o Richard, fora o dia que eu dei a entrevista para ele aqui no nosso quintal. Então, é difícil para mim traçar uma grande explicação ou uma grande observação sobre o caso, porque o que eu conheço dela foi o que eu vi nos primeiros 70 dias dela, 80 dias que ela ficou aqui, né, Nath? É isso aí. Do nascimento até os 80 dias. Do resto é só o que sai na internet que todo mundo vê Do também. resto, eu acompanho pela internet assim como vocês. Então, eu não sei como ela é manejada, não sei qual é o ambiente que ela vive. Então, isso torna para mim difícil estabelecer qualquer tipo de análise sobre, né? Você tá apaixonada hoje. Essa aqui eu conheço pouco da genética, né? Ela é a criação do nosso amigo Juliano. A Zuca, não apresentei, né? Para quem não conhece, Zuca, Diva e a Ai, eu gosto Ganju. dessa vibe.
Essa aqui não foi criada aqui na chácara. Então eu não conheço pessoalmente os pais dela para poder dizer todos aqueles detalhes que eu posso dizer sobre os cães que nascem aqui. Mas a gente tenta dar o melhor manejo possível, deixar ela sempre em ambientes que possam estimular as aptidões que ela tem, né? Você vê que até quando eles estão aqui contidos numa área, a área é grande, com árvores, com verde em volta, para que eles possam ver coisas, possam ver bichos, possam ser cachorros, né? E a partir de então a gente observar as qualidades e os defeitos que esse exemplar pode ter e como a gente pode empregar ele na criação. Tá bom? Chega. Chega. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí de ouvir um pouco sobre essas características de um trabalho que se casa nas parcerias, tá? São essas coisas que a gente delimitou para vocês. A gente precisa conhecer os cães com propriedade para fazer boas cruzas. Para isso, a gente precisa estar acompanhando de perto, tá olhando, tá conhecendo. Por isso, nossas parcerias geralmente acontecem com pessoas com qual a gente já tem contato ou que adquirem um cão nosso e a partir de então a gente passa a ter um contato direto. Isso é o que eu esperava de todos os cães que saíssem daqui, mas infelizmente a afinidade não é coisa que surge do nada, né? Às vezes a gente tem afinidade com algo mais com algumas pessoas e com outras não. Às vezes as pessoas têm mais tempo para se dedicar a esse tipo de observação e às vezes não. Bom, não esquece de deixar o like, deixa sua sugestão aí nos comentários. Beijo no coração de todos vocês e que a semana seja de muita luz, saúde, alegria, felicidade para todos que acompanham o canal. Tchau! Tchau, pipoca! Dá um tchau para as pessoas, filha! Lambeijos! Lambeijos!